Aí com vocês, Natal chegando, nós vamos ali celebrar o Natal, galera! Me aguarde, eu voltarei com vocês. Vou participar do camarim do Ari. Daqui a pouquinho estarei aí de volta. Aqui com você, diretamente dos estúdios Dudu Alegria. Nós estamos trazendo aí o animal. Aí com vocês, um feliz Natal. Aí aproveitando também a presença do nobre Ari Mendes. Thank you, Ari. Thank you pela presença aí. Thank you por vocês marcar presença aqui nos estúdios do Dudu Alegria. Aí nós fazendo com vocês as brincadeiras legais, feliz 2019. Aí é com vocês esta piriguete laranja, desejando aí, ela tá aí batendo, ela vem batendo. Cuidado pra não sentar aí, eu vou tirar uma foto com ela aqui, danada. Vamos tirar uma foto aqui com a laranjinha. Olá, laranjinha, um feliz 2000. Mas por que que você tá assim com corações? Vem aqui, danada, eu vou sentar aqui, senta no tio, põe o Natal aí. Põe o Natal. Certo, aperta agora o botão do Natal. Por que você botou no colinho? Aqui diretamente do DuduAlegria.com, vocês vão mostrar. Rapem e não deixa de comunicar com nós outros do DuduAlegria.com. Aí é com vocês, nós aqui com a... Aí é com vocês, já entrevistando essa empresa. Aí é como é que isso vem. Aleluia. Feliz Natal, feliz Natal. Como é que isso aparece aí para ser entrevistada no final de ano? Assim, ainda bem que está sendo despedida. Já tô mijando nela. Essa tá mijando nela. E nós vamos dizendo aí, estou mijando nela, é a cor dela. Se eu pegar você, é Natal, é Natal, é Natal. Aí com vocês. Alô, governador Valadares. Atenção vocês aí, Rio de Janeiro. Atenção vocês aí. Thank you very much. E aqui nós estamos com vocês. Com só alegria. Vai, danada. Cala a boca. Danada. Porcaria, isso nunca ajuda em nada. Graças a Deus. Quer tomar conta do programa? Cria o céu, danada. Tá despedida! Agora com vocês,
já que ela se encontra despedida, só no background aí com vocês, batendo seu batucado. Ela, em vez de quando, molhando o bico, querendo aparecer. Aí nós afastamos ela assim um pouquinho para agradecer a galera. Feliz Natal! Próspero Ano Novo! Aqui da programação do DuAlegria.com. Continua batendo aí, danada. Presta pra alguma coisa, despedida aí de ano. Ai, ai, quem parte, ai, quem leva saudade de alguém. Quem fica chorando de dor. Eu fico soltando foguetão. Porque tenho certeza que ela vai pro buraco da confusão. Ai, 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 ai. Está chegando a hora. O dia já vem raiando, meu bem. Eu tenho que vazar agora. Ela voltou. Happy New Year! Happy New Year, Happy New Year! Oh, Merry Christmas, Happy New Year for everybody! Oh, falo de tua alegria! And we appreciate you very much! And keep going! Fica de pé pra poder falar danada! And then we go to my vacation! And I come back soon! He's gonna go to vacation, the trendy say! Go back down there! Over here, straight from Rio de Janeiro! Eu venho aqui para poder trazer até vocês aí em Governador Valadares. Aí em daqui de cima da Ibituruna, a gente fica admirando, vendo aquelas pessoas pulando todo dia asa delta lá. Você já viu ali Valadares, lá no bairro lá? Lá ali no São Raimundo, lá embaixo. Nós aqui de dentro do espaço, amável. Você já viu ali nós curtindo aqui de dentro? Ô, animal, você trocou o cabo. Você aí fora trocou o cabo. 444 lá do espaçonave da Arábia. E eu vejo tudo aqui. Eu até vejo a cerca lá De onde danada que você tá vendo essa cerca? Ela tá vendo lá nas cucucunhas. Tá aí. Ela tá parecendo até a Maria, quem dera. Maria Pepe. Selminha Furungão. Que é, Maria? Sara Serapeca, mandando aí pro parafuso um abraço. Meu parafuso, aí, Maria. Mandando um abraço para a Vilma. Mandando um abraço, despedida aí de ano da galera aqui do Alegria. Mais um ano vencido na vida. Galera, ontem I did something to you and I say something to my son. Yep, I say to him, that's not the way. Think about my Lord, love all. Happy New Year! Atenção, atenção! Happy New Year! Pra que você tá me segurando, animal? Oh. Senta ali, cacete! Fica uma égua! Caralho! Pra que você tá me segurando, aí, cara? Fala aí, brosta! Pra que você tá me segurando? Pra que você tá me segurando? Ei, cara!